ali foi a rabeta fora. Sonhada. A bomba. Quando chega ali no meio, tem o desnível jogando pra cá e ainda tem o, os ralos. Aí toma. Na hora que eu passei, tava matando a... Eu, porra. Tava gravando ainda, eu acho. Mas falou agora tudo agora. 3 mil pontos, viado. É pau. Se fosse 300 igual a XRE, já tava tudo comido já. Agora 3 mil é foda, 10 vezes mais. Porque XRE é só o 4, tá? É. Não, é o 7. Bagadinho. Meu conforto, e isso daí que me salvou de não tombar, porque na hora que ela puxou, ela bateu e voltou. Hoje chega porque é assim, ó. Chega a descer. Arrojei com o pé no freio, com força. Olha o coisa ali, não vou falar com você. Vou falar que você tá chamando de gordo. Tá te chamando de cor na lei, viu? É sério. Bem cedo, tá dando.